Oi, bonitonas! Começando mais um Lado B pra vocês. O que, que eu tô fazendo aqui me esticando toda? Eu tô com a Karine, que é personal trainer, professora, e ela vai dar dicas importantes de como você pode estar se alongando em casa. Porque tão importante quanto o exercício é o alongamento, antes e depois. E você vai aprender tudo isso aí, ó, já já, após o nosso apoio cultural. Não sai daí! Sumire Cosméticos, tudo para te deixar ainda mais linda, com uma variedade enorme de produtos de beleza, cuidados com a pele, esmaltes nacionais importados, acessórios, maquiagens, atendimento de mulher para mulher, espaço amplo e localização privilegiada. Sumire Cosméticos, Avenida Arapongas, 835, telefone 43-3252-2739. O estilo da criançada está na Pega Pega. Linha infantil com garantia de beleza e conforto na hora da diversão. Tendências que fazem a cabeça da galerinha teen. Lindos looks para gestantes. Peças delicadas para quem ainda está a caminho. Móveis e acessórios infantis. E uma loja ampla com as melhores marcas. Pega Pega Moda Infantil, Rua Andorinhas, número 420, telefone 3055-3000. A Patroa Móveis vestiu as luvas para detonar os preços. Conjunto Box Fuji 12 vezes de 66,58. Cozinha Suíça Polimã 4 peças, 12 vezes de 66,58. Estofado Rebeca 2 e 3 lugares, 12 vezes de 58,25. Toda linha de planejados com 20% de desconto. E para fechar o mês, mega feirão de estofados toda linha com 40% de desconto à vista. Patroa Móveis, 4 lojas em Apucarana, Arapongas e Marilândia do Sul. Então tá, vamos começar, a gente precisa pelo menos de uma cadeira, né? É, puxa uma das pernas lá atrás, ó, pega lá na ponta do pé, mantendo a outra perna flexionada, tá? Deixa o joelho um pouquinho flexionado, encosta o seu calcanhar lá no bumbum e puxa pra trás e pra cima, tá? Assim você vai sentir alongando toda a musculatura da coxa, né? Do quadríceps. A gente segura de 20 a 30 segundos. Não pode ser menos que isso e não tem necessidade de ser mais também. Então vai lá, conta até 30, aí descansa, solta e troca de perna. Agora a gente pode virar a cadeira, sentada. Quem tem mais dificuldade, pode pegar uma toalha de rosto mesmo, né? Aí vai estica uma das pernas lá na frente, lá em cima. E puxa. Quem conseguir, não precisa dar toalhinha, faz aqui, ó. Sentada, com as pernas cruzadas, tá? Isso aqui é pra alongar, ajuda a alongar. Pegar um pouco do posterior de coxa, um pouco do glúteo e um pouco da lombar. Mantém o abdômen contraído, ó. Puxa o ar e vai descendo lá na frente. Esse aqui é para alongar, pegar bastante as costas e o posterior do quadril aqui também, né? Traz aqui da coxa. Sente. Aí voltou. Agora troca a perna de lado. Desce lá de novo. Vai indo lá embaixo. Ó, o bom é fazer todos os dias, né? Pra quem tá em casa, pra quem não faz uma atividade física na academia, é bom fazer todos os dias e pra quem vai pra academia também. Antes do exercício, é bom a gente se alongar um pouco pra não ter problema de dar alguma distensão muscular, né? Pra gente não sentir dor. E depois da atividade física também é muito importante, porque o alongamento ajuda também no nosso dia a dia, né? Pra gente dormir melhor, sentir o corpo mais relaxado mesmo. Ó, os pés no chão, tá? Puxa uma das pernas, traz aqui no seu peito. Pra puxar um pouco mais, aí pode esticar a outra perna. Oh,
estica uma perna e a outra você cruza ela lá em cima. Mantém os braços abertos. We're so hard to find, with oh so many clouds across my summer sky. You, my constellation prize. Yeah, every single star is sparkling in your eyes. So don't you go, no, don't you go. Ajuda não só a relaxar as costas, como a fortalecer o abdômen também, tá? Pra prevenir que tenha dores nas costas. Mantenha a postura reta, abdômen contraído. Puxa seu pescoço para o lado, ó. O outro braço você mantém como se fosse empurrar o chão com a mão. Empurra para baixo. Não dobra as costas, só o pescoço. Mantenha a coluna reta e o abdômen contraído. Ah, esse é o lado B, o lado bom de ser mulher. Aqui na TV Antares, feita pra você.